faz o xixi agora e tenta limpar. Tá limpando o xixi dele, né? Ainda não. Só que ele fica em cima do pano só. Ele é muito burro, ele tinha que sair de cima do pano. A gente fala pros outros, ninguém acredita, né? Meu cachorro mija e... Ele é burro demais. Ele tá em cima do pano. Nossa, mijou até lá fora. Tem mais aqui ainda, vai limpar, vai. Tem mais ali, vai.